Falou o quê? Falou que você precisa entregar o relatório. Quem é a canoinha? Ué, tá parecendo ser a Ruth, a irmã dela. Mas não devia ter saído não, da lua. Foi pra entrar no sudoeste, ó. Ah, um vento muito forte, né, Tito? É. Não pode sair assim. Deixa que eu remo. Faz deixar, que a gente tá longe ainda, né? Pior essa correnteza. Também não tô aguentando mais. Tô cansada. Sei lá, eu acho que o tempo tá virando. Me ajuda aqui, vai. Me ajuda aqui, Lulu. Tô saindo água. A outra sumiu. Quando eu cheguei lá, o barco já tinha virado. Ainda mergulhei, procurei a outra, mas eu não encontrei. Eu tentei dar uma, mas eu não encontrei. Fala da lua!